Olá! Essa é a segunda parte do Cancioneiros do Brasil, uma viagem sonora. Aqui continua a saga do passarinho com Cris, pelo Brasil, por essas terras, por essas estradas. E se você quiser ver a primeira parte, ela está disponível nas redes da Cultura Niterói, que é o portal oficial da Secretaria de Cultura de Niterói e da Fundação de Artes de Niterói. Aqui é o Marlon Andaluz. Enfim, você vai ouvir agora essa segunda parte, espero que goste. E é isso aí, um grande abraço e aproveita! E descobri também que não era só viola e mouro que fazia verso. Era o negro, filho da África, e seu pandeiro, que também veio de lá. Igual achei no coco também, o pandeiro. Tamborzinho pequeno para levar para qualquer lugar. E um poeta que, quando ainda se era obrigado a trabalhar muito, à força, à escravidão, ele, esse poeta, já era grande. Inácio da Catingueira, que já levava no nome o nome de sua terra. Catingueira de Caatinga, Mata Branca, planta e bichos e lugar do sertão. Diferente de todo o resto. Inácio também era diferente de todo o resto. E uma vez resolveram bulir com ele. E ele enfrentou. Foi um dos primeiros desafios de poesia do sertão do Pajeú. Inácio da Catingueira, escravo cativo, preso. E Romano da Mãe d'Água, que não era negro e se fazia de rico. Mas Inácio mostrou logo para ele que, sendo meio negro e meio branco, era mestiço e não podia se achar superior a ninguém. Aliás, ninguém pode. Essa peleja durou 8 dias e Romano, provocando Inácio, recebeu uma lição dos versos desse pandeirista, cantador dos maiores e herói desconhecido das terras do Brasil. Romano cantou, na maldade: negro canta com mais jeito, vê a tua qualidade. Eu sou branco, tu um vulto perante a sociedade. Eu em vir cantar contigo baixo de dignidade. Inácio logo respondeu: esta sua frase agora me deixou admirado. O senhor, para ser branco, seu cor é muito queimado. Sua cor imita a minha, seu cabelo é agastado. Romano não se deu por vencido. Com negro não canto mais perante a sociedade. Estou dando cabimento, ele está com liberdade. Por isso vou me calar, mesmo por minha vontade. Inácio não caiu da cadeira. Aliás, cantava em pé, diferente de Romano. Mesmo por minha vontade, o senhor me chama negro, pensando que me acabrunha. O senhor de homem branco só tem os dentes e as unhas. A sua pele é queimada, seu cabelo é testemunha. Dizem até hoje que Romano é que venceu a peleja. Mas, em se tratando de um negro escravo, Inácio é que no fundo estava vencendo, no poder dizer o que pensava e usando da arte da poesia improvisada, do verso imaginado na hora. E tinha outro cantador repentista que não usava viola também, e tinha pele escura também, e trabalhava obrigado também. Ele tocava rabeca. Se chamava Fabião das Queimadas. Fabião era escravo, falando logo a verdade, desde que nasceu. E desde pequeno cantava por entre as roças arduamente lavradas. Quando tinha 15 anos, novinho, o capitão, que era seu dono, deu de presente para ele uma rabeca. A rabeca, a avó do violino, coisa muito antiga. E daí para frente, nunca mais parou de tocar a rabequinha cantando seus versos. Fabião foi esperto, porque de tanto cantar, comprou com dinheiro a sua própria liberdade, ou alforria, como chamavam na época. A liberdade de sua mãe ele comprou também, e até da sua sobrinha. Tanto que fez esse verso: quando forrei minha mãe,
a lua saiu mais cedo para clarear o caminho de quem deixava o degredo. O degredo, que significa estar longe da nossa terra. Agora, a mãe dele estava ainda longe da sua terra, mas não do mesmo jeito. Era só o início de muitas libertações que os negros conquistam até hoje. E que pena que não conquistaram todas as libertações. E a música, os versos, contam essas histórias melhor que os livros. Fabião sabia disso. Ele dizia da sua rabeca, que acompanhava seus improvisos. Essa minha rabequinha é meus pés e minhas mãos, é meu roçado de milho, minha planta de feijão, minha criação de gado, minha safra de algodão. Fabião inventou a história do boi mão de pau, para falar dele mesmo, Fabião. Acorrentado igual boi, o negro vivia na época dele. E para dizer as coisas de um jeito diferente, Fabião inventou a história de um boi que ninguém conseguiu capturar depois que fugiu, e que preferiu pular do alto da montanha ao invés de ser capturado. Uns versinhos sobre o boi mão de pau, que era outro jeito de dizer Fabião mão de rabeca, são esses aqui. Vou puxar pelo juízo para saber-se quem sou, pro modo de saber-se de um caso tal qual ele se passou, que é o boi liso vermelho mão de pau corredor. Desde em cima no sertão até dentro da capital, do norte até o sul, do mundo todo em geral, em adjunto de gente só se fala em mão de pau. Pois sendo eu um boi manso, logrei a fama de brabo, dava alguma corridinha por me ver aperiado, com chocalho no pescoço e além disto, algemado. Foi se espalhando a notícia, mão de pau é valentão, tendo eu enxocalhado com as algemas da mão, mas nada posso dizer, que preso não tem razão. E não era só nesse ou naquele canto do sertão que o verso brotava na hora. Era em todo o sertão. E no grande sertão havia um lugar na Caatinga muito diferente. A Caatinga, com suas plantas espinhosas e arranhantes, favela, Mandacaru, Cansanção e Macambira, tinha pouca água, muita poeira e pedra. Ainda tem. Mas tinha um lugar com bastante verde e água também. Era o Vale do Cariri, lá no fundo das terras do Ceará. Lembra do Ceará? Eu tinha ido na beira do Ceará, na beira do mar. Agora eu estava no fundo, não no fundo do mar, no fundo das terras do Ceará. E lá eu soube da fama de outros mãos de pau, que nem eu, tocadores de rabeca, e que eram cegos, mas nos seus versos faziam todo mundo enxergar mais. Cego Aderaldo, Cego Oliveira, muita história para contar sobre esses cantadores, passarinheiros, guerreiros como Fabião, Inácio e os tantos outros. E o melhor de tudo foi saber que não existia só poeta que cantava ou que tocasse instrumento musical. Tinha poeta que escrevia e recitava. Faziam cordel, porque prendiam seus livrinhos com pregador numa corda. Daí o nome cordel. O povo de lá, todos contadores de histórias, me contaram essa, mas pode que tenham contado uma que desmente essa, e outra que desmente as duas. Todas valem. Eu gostei dessa. Corda, cordel. Na cidadezinha de Assaré, soube de outro poeta passarinheiro, Patativa. Poeta passarinho. Falava de coisas muito bonitas, mas também de coisas muito tristes. E essas faziam o Brasil ser Brasil tanto quanto as coisas alegres. Ainda fazem. Ele contou da história de Caldeirão, Caldeirão de Santa Cruz do deserto. Um povo sem para onde ir, com fome, numa época que quase não tinha água nem no Cariri. Muito antigamente, devia ter mais água no Cariri. Contam que quando os de pele branca chegaram e queriam que os índios fossem embora, esses índios, os Cariri, que conheciam tudo como a palma da mão em suas terras, taparam as fontes de água com pedras, que até hoje estão escondidas. E o povo de Caldeirão nunca soube onde, ninguém sabe. Os Cariri quase sumiram, quase ninguém sabe. E um beato de pele escura levou o povo para uma terrinha muito seca.
era o beato Zé Lourenço, e o povo plantou, teve o que comer, alimentou outros famintos e tinha tudo o que precisava. Mas no Brasil, descobri que muita gente não gosta quando a gente divide o que tem. Era falta de educação não dividir, mas para muita gente, educação era não dar o que um irmão precisava. E botaram abaixo o caldeirão de Santa Cruz do Deserto. Patativa deixou a homenagem à terrinha trabalhada pelo povo, que levou bombas de aviões. Ele deixou essa homenagem para mostrar que a gente pode até se ajudar um ao outro, mas tem gente que não gosta de ver as pessoas se ajudando demais. Egoísmo. Patativa sabia o valor de Caldeirão, o valor da generosidade, o valor da luta do povo e do lembrar a tristeza que faz parte do que a gente é. Disse assim: sempre digo, julgo e penso que o beato Zé Lourenço foi um líder brasileiro que fez os mesmos estudos do grande herói de Canudos, nosso Antônio Conselheiro. Tiveram o mesmo sonho de um horizonte risonho dentro da mesma intenção, criando um sistema novo para defender o povo da maldita escravidão. Em Caldeirão trabalhava e boa assistência dava a todos os operários. Com a sua boa gente, lutava pacificamente contra os latifundiários. Naquele tempo passado, Canudos foi derrotado, sem dó e sem compaixão. Com a mesma atrocidade e maior facilidade, destruíram Caldeirão. Por ordem dos militares, avião cruzou os ares, com raiva, ódio e com guerra. Na grande carnificina, contra a justiça divina, o sangue molhou a terra. Porém, por vários caminhos, pisando sobre os espinhos, com um sacrifício imenso, seguindo o mesmo roteiro, sempre haverá conselheiro e beato Zé Lourenço. Eu voava por cada vez mais terras, cada vez mais. Eu não queria para comprar, como os gananciosos. Nem podia. Embora quisesse uma cabana de palha embaixo de um juazeiro, árvore de sertão, com muito passarinho cantando no terreiro. Terreiro, terra, lugar onde se faz o que for mais bonito para a vida ser mais bonita. No terreiro da fazenda, quanto mais som de bicho e gente, mais bonito. Como o sol quando vem ou quando vai, e a lua quando sempre. Eu fui descendo o sertão, procurando mais terras para passarinhar, quase achando que eu tinha conhecido o suficiente, mas o essencial ainda ia aparecer. Foi quando eu cheguei na terra dos vagalumes, aqueles que piscam no escuro, no meio da mata, e fazem a gente sonhar mais alto. Lá, vagalume era pirilampo também, e pirilampo era uauá. Uauá era o lugar novo onde passarinhei. Caatinga bem mais seca, mas com as flores da árvore catingueira sendo plenas com qualquer aguinha. E o rio Vaza Barris acordando e dormindo ano após ano. Outra tristeza tinha ali guardada. Se chamava Canudos. Foi antes de Caldeirão. Também um povo querendo plantar e comer e dividir no momento difícil. Também arrasados pelos que não gostam de dividir. Tudo começou com uma pedra caindo do céu. A pedra Cuitá. Era assim que os índios tapuias daquele lugar chamavam. Como chamavam o rio Vaza Barris de Irapiranga. Rio Vermelho. Os nomes mudam. A magia das coisas não muda. Não de um jeito tão fácil. A pedra Cuitá, ou meteorito de Bendegó, como chamam os de pele branca, caiu no chão daquele sertão que quase não chovia. Os tapuia marcaram o desenho da pedra caindo nas pedras do lugar. Até hoje estão lá. A pedra trazia chuva, diziam. Levaram a pedra. Tentaram uma vez. A pedra queria ficar. Tentaram outra. Conseguiram. Não choveu mais um tempão. E o povo da terrinha de Canudos, que chamava ela de Belo Monte, foi arrasado pela chuva de raiva dos de pele branca, que acabaram com o sonho que veio do padrinho Antônio Conselheiro, o beato dessa história, o que ajudou a levar o povo ao sonho.
uma pedra iluminada, um grande meteorito despencou do infinito, caiu no chão do Uauá. Vem, Uauá, vem, Uauá, vem, Uauá, vem, Uauá. Foi um trovejo danado, disse o profeta Raimundo, é coisa do outro mundo, trazendo sinal de guerra. O índio, filho da terra, batizou de Bendegó. Vem, Uauá, vem, Uauá, vem, Uauá, vem, Uauá. Região ficou lotada de rosário e penitente, nunca se viu tanta gente chegando de lá pra cá, fugindo do anticristo, antes do mundo acabar. Travou-se ali no sertão uma luta desigual, canudos dos peregrinos na mira dos federal, por baixo da incerteza, ignorância ou fraqueza, um flagelo social. Tristeza, ver o que não tinha desculpa. Alegria, ver o que tinha vida sem precisar pedir licença. E eu lembrei que estava mais uma vez perto do rio Mar, ou Para, o rio São Francisco, o velho Chico. A água era o que conectava tudo. O poeta Cavachão, lá de Uauá, esse pirilampo, cantou assim pra mim. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. A água é o sangue da terra, a terra mãe de toda beleza. Vamos cuidar bem da terra, da nossa mãe natureza. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Vamos viver com amor, sem rancor, sem mágoa. Tudo precisa da terra, tudo precisa de água. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Oh, água querida, sem água não tem verde, não tem vida. Oh, água querida. E o velho Chico não era só um punhado de história. Era um universo de seres que davam para ver, mas que também não davam para ver. Esses que não davam para ver eram mais ainda. Esses eram encantados. E eram a terra, que dava para ver. Mas era uma força da terra, que não é fácil de ver. É preciso intuição, saber o infinito, que ninguém termina de saber nunca. Ciência. Quem tem sabe. Quem sabe não diz. Quem não sabe, diz muita coisa. Encanto da natureza. A caatinga se misturando com uma terra que eu nunca tinha visto, enquanto eu descia o velho Chico ao contrário do fluxo de suas águas. Eu ia descobrindo, passareando com meu canto de tudo, ou quase tudo, de com Cris aprendiz. Eu ia descobrindo o mar de dentro. Era como um portal para outro mundo. Dizem que no passado se chamava Tapuiretama, a terra do Tapuia. É que todo índio que era de terra muito distante e para dentro era chamado de Tapuia pelo índio que vivia perto do mar, que não gostava muito deles. Hoje eles até se gostam mais, mas o Tapuia quase sumiu das beiras do velho Chico.
é um Brasil dentro do Brasil que mais se consegue localizar. Mas contam que tem um portal. Quem foi acaba nem sabendo muito como voltar. Até que foi quando eu passei, sem nem saber que passei, por esse portal. Eu descobri que muitas vezes ele já tinha se mostrado para mim e eu quase que não passava para o outro lado. Dessa vez, ele que passou por mim. E depois que a secura da Caatinga passou e o mato verde do litoral apareceu lá nas terras do interior, apareceu foi outro mundo, completamente diferente. Nele, o ar era tão seco que a pele quase ficava dura, ficava descascando. Um mundo onde você olha para o horizonte lá no fundo da paisagem e ele não tem fim. Não tem os morros que tem no Rio de Janeiro, as pedronas grandonas. Na verdade, os morros eram para baixo. Aí você vai me dizer, endoideceu com Cris? Nada. Tinha pedaço de terra que ia descendo, descendo, e a gente ia descendo que nem escada por entre as raízes das árvores magrinhas. Pequizeiro, sucupira, caliandra, caliandrinha cigana, as árvores todas. E chegava em beira de riozinho, de córrego, corguinho, ou então de uma majestosa cachoeira. Então era que eu descobria que, portal por portal, a gente sempre estava atravessando. Travessia infinita, que é a da vida. A cachoeira era um monte de água, onde a secura estava logo ali. Em um canto da Caatinga eu vi uma vez pedras e pedras, cheias de desenhos de milhares de anos atrás. E ao mesmo tempo, um carro com um vaqueiro botando um som eletrônico, brega para tocar. Todos os tempos convivem no Brasil. Passado, presente e futuro. E não devia ser isso no mundo inteiro? Devia de ser, matutei. O cerrado, que era todo um jeito de ser das plantas, da terra, dos bichos e das pessoas, todos esses só encontrando lá e mais em nenhum lugar, era tão diferente quanto a Caatinga. Muito diferente. Me disseram que aquela lindeza que era o cerrado era a avó da Amazônia. Que na Amazônia, aquela florestona que a gente ouve falar e vê na televisão, que fica lá longe que eu ainda não conheço, as plantas eram como as do cerrado, mas muitas, milharais de muitas, diferentes também. Mas as que ainda eram parecidas eram mais grandonas. E os bichos também. Tudo. Mas o cerrado era mais velho. O cerrado era avô. Avô de todo o Brasil. Ainda é. Porque ele está lá. Mas o brasileiro conhece tão pouco. E faz pouco tempo inventaram de jogar veneno na terra dele para nascer planta. Como se planta brotada com amor precisasse de veneno. Mas não tinha amor. Na verdade, era amor ao dinheiro. O dinheiro que se ganhava com a planta, que nem gostava daquele chão. Mas o plantador gostava do dinheiro que ele ganhava vendendo aquela planta que nem era dali. Muito diferente dos que viviam lá há mais tempo. Os índios avacanoeiros, tapuias também, ou os calungas, outros negros que descobriram muito tarde que a escravidão tinha acabado. Tão longe, tão escondido, eles tiveram que se esconder para não serem forçados a viver a tristeza de trabalhar obrigado. Eles queriam amar a terra, pescar, caçar e plantar, e colher sem necessidade de mexer com venenos. Esses quem trouxeram foram os outros que chegaram faz pouco tempo. Os rios do cerrado eram a perfeição. Pisar naqueles riachos de areia era beleza. Areia seca, água molhada. O cerrado era a fusão, a mistura, a combinação de toda a natureza plena e em festa. E festa tinha muitas. A dança sussa dos calungas, as folias de reis, dos serradeiros, do sertão veredas, porque lá ainda era sertão. E eu beirava mais uma vez o velho Chico. Era chegada a hora da travessia. Beirando o vale do Jequitinhonha, nas terras enormes das Minas Gerais, senti que já estava indo embora do cerrado. Mal tinha chegado, mas o cerrado me bebeu. Eu talvez já tinha passarinhado nele mais vezes e nem lembrava, talvez até em outras vidas.
Ou pouco tempo, na verdade, era suficiente para conhecer um punhado de tudo. Mas o riacho de areia nunca ia sair da minha memória, da minha sensação, da minha lembrança. Dentro de uma canoa tinha um concris e uma viola. Esse concris cantou assim: beira-mar novo, foi só eu aqui cantei. Ô beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Eu não moro mais aqui, nem aqui quero morar. Ô beira-mar, adeus dona, adeus riacho de areia. Adeus, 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 eu já vou me embora. Eu morava no fundo da água, não sei quando voltarei. Eu sou canoeiro. Beira-mar novo, foi só eu é que cantei. Oh beira-mar, adeus dona. Era assim que cantavam os congadeiros no Jequi. O riacho de areia ficou nos meus pés para nunca mais ir embora. Aquelas águas são parte de mim, mas a travessia continuava. Era hora de adeus e novos encontros. Pela primeira vez, eu deixava de beirar o velho Chico, a terra dos tapuias, dos índios Geis, fazendo caminho de volta para casa, depois de voar passarinhando tanto e tanto. E eu senti que o mais importante de tudo é que as histórias, os nomes, os cantos e tudo o que diz um recado para a gente de outros mundos são sempre coisas misturadas. Sempre são puras misturas. E na verdade, o outro Brasil que eu conhecia era esse mesmo, todinho, além do nome Brasil, além dos povos daqui. Muitas direções de sementes jogadas de longe e de perto. A calinhandrinha, flor vermelha ciganinha do cerrado, me ensinava que por mais que os homens brabos e mandões quisessem controlar tudo, a força das mulheres às vezes mandava mais, e de maneira bem mais doce, sendo braba quando precisasse. Pois bem, um índio guarani, fumando tabaco sagrado no Potenguá, um tipo de cachimbo, me viu e disse: "Pássaro com cris, pergunte ao tabaco, sopre a fumaça, a bruma de seu espírito. Pergunte, você vai encontrar as respostas dentro de si." Depois de tantos mistérios revelados e depois novamente escondidos, eu voei e passei em cima de um mar de prédio e asfalto, como muitos nessas terras. Era a tal da Belo Horizonte. Eu já não podia mais ficar. Minha casa me esperava, transformada, talvez só aos meus olhos. E o aprendizado de que é dual, de dois ou mais, a história da alma, que é só na presença que nasce a ciência, e o que mais importa é o híbrido sabor das puras misturas, e outros casos de poesia e de sabedoria que eu lembrava e esquecia, é nisso tudo que eu me refazia. Minha alma era toda refazenda, e eu já voltava para minha terra refavela. Depois de conhecer tanta coisa antiga, o cerrado milenar, e passar em cima de um mar de prédios, eu tive certeza de que nessa terra o mais antigo e o mais recente estão num tempo só, tudo junto. Tanto mais que eu precisei parar do meu voo para descansar, e desci num vale, o do Rio Paraíba. Eu nem queria demorar muito, pois a vontade era grande de voltar e contar todas as histórias que eu guardei. Mas ali eu ia aprender que o sentido de cantar a alma e a beleza da vida já estava ali, do meu lado, na Niterói, minha cidade, no fundo, mais uma cidade de passagem como todas as outras, até nas que nascemos e vivemos para sempre. Tudo é travessia. Contavam que a África, os cantos, os recados, o Brasil, estava todinho no Rio de Janeiro, que tudo demais da nossa terra estava por lá. Mas como eu sofria na minha vida pobre e longe de tudo que era belo, eu achava que tudo era feio, porque eu já ficava triste antes de ter vivido. Tristeza de poeta, que já nasce e sofre antes de procurar a beleza máxima da vida, que nunca vai preencher o peito de todo,
mas leva para todo lugar. Então o problema estava nos meus olhos? Sim e não. Porque era certo não ficar satisfeito e feliz com a primeira coisa que a vida me dava. As primeiras coisas. Era depois das segundas e terceiras coisas da vida é que a gente aprendia muito. E não por aceitar de tudo, nem pelo ficar guardando muita coisa só pra gente, mas o aprender a escolher. Gostando muito do que é do outro, entendendo que esse outro está dentro da gente e terminar regostando de tudo que era antigo por ter entendido que a gente é outro, muito diferente do que a gente mesmo tinha certeza. O passarinho com Cris que eu era só entendeu de falar isso muito depois. Só depois que ouviu cantar e cantou muitas vezes todos esses recados e sentiu no corpo o balanço do tambor. Com quem com Cris falava? Com quem? Não era só com as pessoas, mas com as paisagens. Era como se índios e negros guardassem seus recados antigos no meio das pedras, árvores, mais do que nas cantigas, e mais até nas cantigas, dependendo do quanto a gente estava ouvindo. E o caxambu, o tambor tocado no Vale do Paraíba, falava e respondia, como na Angola, antigo reino africano, de pessoas que foram levadas para cá sem querer isso, mas aprendendo a balançar no meio de tanta prisão e de gostar dessa terra aqui. Minha raiz é negra, veio de Angola distante, nas margens do Paraíba, em Pinheiral, o meu caxambu responde. Minha raiz é negra, veio de Angola distante, nas margens do Paraíba, em Pinheiral, o meu caxambu responde. Lerê, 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 lerê. Minha raiz é negra, veio de Angola distante, nas margens do Paraíba, em Pinheiral. E nesse canto de jongo, falava o caxambu com todos, no meio da serra, dos tantos morros verdes e a água enfumaçada do sereno da noite. Me deu mais vontade de voltar para casa e mais vontade ainda de ficar na Serra da Beleza para sempre, onde o povo de São José brincava e fazia toda a beleza que nomeava serra. Um nome que era um recado, como os tantos outros. Voltava para Niterói, deixando para trás mais terras que tinham sido palco de homens e máquinas escavando a terra e matando tudo, e de mulheres e povos arando a terra e amando tudo. Ao voltar, pensei que tudo estaria transformado, mas eram os meus olhos. Niterói, na língua dos índios, quer dizer a terra da água escondida, da água perdida. Que águas eram essas? As muitas que tinham em volta nas praias e cais, onde barcas e barcos flutuavam ao lado de máquinas gigantes de arrancar óleo do fundo da terra? Essas águas eram diferentes. Estavam dentro, não só em volta. Águas para serem vistas com olhos transformados, olhos diferentes. Águas antigas que ensinavam a ver o sentido de tudo em cada coisa, em cada nome, em cada vida, em cada olhar, mais que todas as coisas. No fundo, o nosso terreiro, ou como se diz aqui, no nosso lar, nossa casa, nossa terra, é o umbigo do mundo. É o meio de tudo. É lá que começa tudo. E o resto do mundo também é o meio de alguma coisa. O caminho só fica bom é quando a gente chega no meio da travessia. Nem o fim, nem o início. Sem pressa nem culpa pelo que passou. Só saudade, que é uma forma de amor. Do caos ao cosmo, ao céu estrelado do universo. Todos os horizontes são nossos. É só procurar, ouvir o canto das musas. O que é real é cifrado, escondido, mas simples. Tudo mistério, mas tudo é sabido que veio das estrelas. Basta olhar para o céu e ouvir a cigarra. Sentir a intuição cósmica
que todos têm e muitos não sabem e ninguém acaba de saber. Sabedoria. Não existe parte de tudo sem sentido, acabado, finalizado para sempre. Não existe o ponto final. Tudo é reticências, frases que não acabam, recados esperando ouvidos e olhos de onça para serem sentidos e multiplicados. O Concris era só folha em branco, era caboclo subindo o barranco, mas espere pra ver ele se virar. Esta pedra ainda vai rolar, esta máquina ainda pega no tranco do nariz de vocês. Correu de onde está, de onde estava, de onde está, de onde estava, aqui, ali, acolá, de onde estava, de onde está, de onde estava, aqui, ali e acolá. Essa foi a história do Concris, minha gente. Até agora. E ele ainda vai voar muito por aí. Esperem pra ver. Até a próxima saga, minha gente.